Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Agora sim, aparentemente o problema está resolvido. Hoje eu estou fazendo a live daqui de casa, né? O horário não é o horário mais convencional. Vocês sabem que eu costumo fazer mais cedo, mas tendo em vista que estava passando os debates, tivemos 2 debates hoje, eu achei interessante aproveitar o horário. E também a proximidade das eleições, né? Hoje é dia 12 de novembro, a nossa live hoje de número 98, live de número 98 em 2020. 12 de novembro, por volta de 23 horas em ponto, começando aqui em Manaus. Então eu estou falando aqui do Instagram, falando de 3 perfis do Facebook e da minha página do Facebook, falando aqui para 5 plataformas simultâneas. É quase 50 mil pessoas em condições de me assistir, de me ouvir simultaneamente. Eu sei que, lógico, teria que estar todo mundo online simultaneamente, entrar tudo, eu sei disso. Mas o importante aqui é a intenção. Quem tiver assistindo, entrando, deixe seu comentário, deixe sua mensagem. Eu vou falar hoje sobre o debate, os debates. O debate que teve hoje pela parte da manhã, né, da Band, e o debate agora na TV A Crítica, agora à noite. O que eu vi, as impressões que eu fiquei. E a gente está aqui também em condições de ver também o que vocês acham, o que a gente pode falar, que vocês, as opiniões, né, de vocês em relação a isso. Então foram os debates da Band e da TV A Crítica, né? O formato foi muito parecido. O que eu achei mais interessante é que nesse último debate agora, da parte da noite, tivemos a participação do candidato Chico Preto, pelo partido Democracia Cristã, além da ausência novamente do candidato Davi Almeida e Amazonino, principalmente o Davi Almeida, porque o Amazonino todo mundo sabe que não está indo para os debates por 2 motivos. Primeiro, ele está liderando as pesquisas. Segundo, ele tem uma idade avançada, realmente corre um certo risco, questão do coronavírus, tudo. Por mais que se fale em medidas de controle, mas a gente sabe que o risco existe, né? O Amazonino já tem uma idade avançada. Então, não tivemos a participação novamente desses dois. Além dos outros candidatos, se eu não me falha a memória, eu esqueci o nome, que é um candidato que não tem... O partido dele não tem expressividade. Bom, vou ler aqui alguns comentários, ver os amigos e amigas que estão online com a gente. E é importante lembrar que nós estamos na reta final mesmo da eleição. Hoje é quinta-feira à noite. Temos praticamente 2 dias, quase 2 dias e algumas horas inteiros, né? Pouco mais de 48 horas de trabalho. A sexta-feira, amanhã o dia todo, e o sábado o dia todo, para domingo, logo cedo, começar as eleições propriamente ditas. Quem está online aí com a gente, deixe seu comentário, curta, comente, que a gente vai conversando aqui. Falando hoje sobre debate. Falem vocês, vamos lá, vou abrir essa enquete aqui, vou procurar chamar mais de uma vez para as pessoas que entrarem depois também ver. Quem vocês acham que venceu o debate? Quem vocês acham que se destacou? Quem foi o melhor e quem foi o pior? Vamos lá, escrevam aí. Vou acompanhar os comentários. E vou ler aqui também o que a gente está falando. Dona Yolanda Santos está com a gente. Boa noite, seja bem-vinda. Jailson Gomes, vou votar em você. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio e confiança. Não me decepcione, de jeito nenhum. A ideia não é essa. Não se una aos corruptos. Fora de questão, meu amigo. A gente é outra formação, militar é outro esquema. Pode ficar muito tranquilo. Não tem não corro esse risco. Vanessa Torres com a gente, tamo junto, seja bem-vinda. Erielto Borges Coimbra, vamos lá, guerreiro, está na reta final. Realmente, acabei de falar, estamos na reta final. Brasil acima de tudo, tamo junto. Vanessa Torres também aqui, Brasil acima de tudo. Deus acima de todos. Aqui no Instagram também vejo a participação. Bom, sobre os debates, né? Eu vi muito, como é que se diz assim? Muito mais do mesmo. Vi muitos candidatos repetindo o mesmo discurso, os mesmos jargões, a mesma ladainha, propostas mirabolantes, coisas assim que a gente sabe que é sempre... Sabe o que é que... Olha, eu vou falar um negócio para vocês. Uma coisa que eu não gosto de fazer na política... Quem vê a minha campanha sabe disso. É coisa clichê. O que é coisa clichê? É aquela coisa assim, formatada, programada. É falar o que o povo quer ouvir. É aquela resposta padrão. É aquela campanha padrão. Quem viu aí a minha propaganda na televisão, foram 3 vídeos diferentes. Foram vídeos com generais, deputados, com Bolsonaro. Eu podia muito bem botar o terno e gravata, sei lá. Ah, eu sou o Major Fábio Russo, engenheiro, eu prometo isso, isso. Não, isso aí pra mim é clichê. Isso aqui eu falo com vocês aqui, ó, diretamente, papo aberto, tá nas minhas redes sociais, etc. E eu vejo o candidato que faz exatamente isso, a mesma coisa, o mesmo papo, a mesma coisa. O cara não tem um jogo de cintura a mais. Aí vem uma coisa que eu achei que se destacou, o candidato que eu achei que se destacou. Gostei muito da participação do Chico Preto, e já vinha gostando da participação do Romero Reis, que são candidatos que a gente vê que eles querem quebrar a mesmice. O Chico Preto, ele tem uma história na política, todo mundo sabe, ele já foi deputado e é vereador, deputado estadual, já foi presidente da Câmara Municipal. O Romero Reis é um empresário de formação militar que nunca foi político. Então eu vi principalmente o Chico Preto, tudo bem que hoje foi um debate dele, o Romero já está no 3º debate, ou 4º, se não me falha a memória. Mas eu senti um negócio bacana, uma forma de comunicação direta, umas propostas ali, eu não sei, como ele é vereador, ele conhece bem, né, a prefeitura, ele conhece bem a Câmara Municipal, ele tem um canal de comunicação, uma maneira de dizer, a palavra é essa, que eu gostei muito. Eu acredito que o Chico Preto vai conseguir bons pontos percentuais com esse debate de hoje. Inclusive eu vi isso nas redes sociais, muita gente falando. Não sei se vocês concordam comigo. O Romero, todo mundo sabe que eu apoio o Romero, não é novidade para ninguém. Todo mundo sabe que eu e o Romero temos uma ligação, vou chamar assim, umbilical, muito, muito forte, muito grande. Primeiro porque ele a formação dele é militar. Nós estudamos nas mesmas escolas, fizemos engenharia na mesma escola, na mesma academia, no mesmo instituto. O meu pai serviu com ele. Eu sou engenheiro, conselheiro do CREA, tenho um trabalho de representação da classe profissional da engenharia, assim como o Romero, como empresário, construtor, empreendedor, ele também tem. Então a gente tem uma ligação muito forte. Então eu apoio o Romero. E eu gosto da maneira como o Romero fala, da maneira como ele se expõe, como ele expõe os seus argumentos e manda real para muita coisa. Aquele papo de, você é de político, aquelas respostas que ele chega e vai e corta lá. Gostei também da participação do Coronel Menezes, principalmente no debate de hoje, a hora que ele colocou o Capitão Alberto Neto na parede, que realmente ele tocou nos pontos ali cruciais, que quem é de movimento de direita, que nem eu, que sabe, que vem trabalhando desde 2017, trabalhamos em 2018 para eleger o Bolsonaro, sabemos algumas, vou chamar assim, de contradições no discurso do candidato, Capitão Alberto Neto. O Coronel Menezes, eu gostei de algumas atitudes nesse sentido. As outras, nas questões de propostas, tudo, eu vejo assim muito clichê, muito artificialismo, muito artificial, muito clichê, aquela coisa, vou fazer, vai ter, isso, aquilo. Não, pô, tem que mostrar diferencial, como o Romero falou, tem que mostrar vergonha na cara ali, tem que ter ali uma maneira diferente de atingir o eleitor, porque para falar o que o eleitor está acostumado a ouvir, tem um monte ali de cacicão antigo, Alfredo Nascimento, o Nicolau, que já é deputado político há vários anos, a participação do Davi Almeida em outros debates. Para cacique velho ali tem um monte. O Marcelo Amigo, não precisa nem dizer, né? Ali aí o Zé Ricardo também do PT, comunista de esquerda, a gente tem que tratar de uma maneira diferente. A gente pega assim, bota numa casinha assim, do lado assim, né? Já viu? É que nem tu... Não sei, agora era programa de televisão, não lembro direito, que o cara pegava, ficava falando, tu bota numa casinha ali, vai, fica falando aí, porque é sempre o mesmo discursinho, mimimi, é isso, é aquilo, que eu venho, é da Kombi, é PT, PC do B, não dá nem pra ouvir direito o cara falar, porque tu já sabe que o partido é totalmente... interessado em destruir a cidade, a sociedade e tudo mais. Vamos lá, vamos prosseguir aqui nos comentários. Bom, hoje ainda são 11 horas, né? Quem tiver interessado em participar mais, eu acho que eu vou esticar um pouco mais a live hoje aí. Eu estou um pouco empolgado aqui e não vou ficar fazendo... Hoje eu não vou fazer live de 20 minutos, não. Hoje acho que a gente vai chegar aos nossos 40 minutos aqui. Vou ler muito, vou ver muito o que vocês estão falando aqui, viu? Elton Cardoso, boa noite. Chega logo esse domingo, 17 mil. Muito obrigado, meu amigo. Tamo junto. Fran Silva, Major Russo, esse é o cara. Já tive o prazer de ser militar. Excelente. Juntamente com o senhor, pelo visto servimos juntos, que bacana, deixa eu terminar de ler aqui, boa noite. Diga aí, meu amigo, onde é que foi que a gente serviu junto aí, pra gente relembrar aqui, onde foi que nós jogamos, se jogamos futebol, já fala aí, porque normalmente quem serviu comigo já jogou bola comigo. E do futebol aqui eu já ouvi isso, mano, quem serviu comigo me conhece muito do futebol. Satisfação, meu amigo, seja bem-vindo aí. Vamos ver aqui, Eliato... Elielto Borja, já falei, né? Wanderson, eu tô com a vista até um pouco embaçada aqui agora, por causa do refletor. Meu amigo, estaremos juntos nesse domingo, conto com você, agradeço pela sua participação, seu apoio. Tô recebendo muitas mensagens, muitas mesmo, de apoio. Jó, meu voto, minha família, tamo junto, vamos lá. Aí eu peço novamente o que eu já pedi para muitos. Eu sei que vocês que me acompanham, por exemplo, o Wenderson que falou agora, a Vanessa que tinha falado um pouco antes, eu sei que vocês estão comigo, eu sei, eu confio, eu acredito, vocês são sensacionais. Só que é muito importante que vocês consigam mais gente. A eleição ela não se faz somente com as pessoas próximas ao nosso redor, seja na presença física, seja na presença virtual. Ela se faz com os amigos dos amigos, os parentes dos amigos. É a hora que vocês conseguem trazer voto, mostrar o nosso trabalho, mostrar o nosso nome, nossa capacidade. Para os amigos e parentes de vocês, faz uma diferença enorme isso. Acreditem, faz uma diferença enorme. Eu sei que tem muita gente que já faz isso, mas quem não se ligou muito nisso ainda, pô, legal, meu voto está garantido. Pensa assim, poxa, mas só o meu voto, será que é suficiente? Será que é suficiente só o meu voto? Ou eu posso conseguir o voto da minha esposa, do meu marido, do meu pai, da minha mãe, se eu tiver filho que vota, de vizinho, de parente, de amigo da faculdade, do trabalho. Aí a gente cria uma rede, a gente amplia exponencialmente nossos votos. Aí sim a gente entra, a campanha, o nome, a candidatura, entra numa margem de votação para ter chance de ganhar. É isso que eu quero mostrar para vocês, isso que eu quero fazer vocês entenderem. Eu sei que não é fácil, mas, poxa, nessa reta final faz muita diferença, muita mesmo, acreditem. Nilza Florencio também, sempre participando, acompanhando. Vamos ver aqui. Pessoal que estiver online, deixe seu comentário, sua mensagem. Yolanda Santos, é sempre a mesma conversa. E o pior é que o povo ainda cai nesse mesmo discurso. Ela está falando do debate. Eu concordo com você. É muito mimimi, é muito blá blá blá. Alfredo Nascimento só fala, porque quando eu fui prefeito, o melhor prefeito do Brasil, blá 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 blá. Amigo, sei lá. Pense em alguma coisa, sai da mesmice, quebra o discurso. Pô, eu não sei, olha. Acho que é por isso que eu apoio o Romero, porque eu vejo nele um candidato que vai fazer diferente, vai assim, é como se fosse, é que nem o Bolsonaro, sabe? Tipo que nem o Bolsonaro tá fazendo. Lógico, não estou querendo comparar um com o outro, nem dizer que o Romero é Bolsonaro, Bolsonaro é Romero, não é isso. Mas é tipo o Bolsonaro. O Bolsonaro falou que ia fazer assim, assim, assado, não ia dar ministério, não ia isso, nomeação. O Romero é mais ou menos a mesma coisa. Vai fazer assim também, pô. Ele falou hoje, falou no debate que vai fazer nomeações dentro de processo seletivo, pô. De escolha, acabou. Vamos lá, continuar vendo aqui. Elisângela Pereira, tamo junto, Major, não vejo a hora de chegar o dia da votação. Nós vai para a vitória. Nilza, estou dando voto de confiança e consegui vários votos. Conto com você. Muito obrigado, minha amiga, pelo apoio, pela confiança. Estamos aqui no Facebook. Fran Silva, Fagner Barbeiro, boa noite. Kaique Silva, boa noite, Major. Fagner Barbeiro, você é fera. Eu sou uma pessoa normal, mano. Não tem nada de assim, não. Pessoa normal que está tentando fazer diferente. Vamos ver aqui pelo Facebook de número 4. pouco devagar. Então o debate que eu vejo é isso, né? Eu acho que é muito... Tu vê que o candidato ele vai muito preparado, vai muito, sei lá... Eu gosto do candidato que vai pro debate assim, dar aquelas respostas, faz aquela participação espontânea, assim. Aquela participação assim, sem rodeios, entendeu? Vamos ver... Eu acho que esse foi o último debate, né? Inclusive a propaganda eleitoral na televisão acabou hoje. Hoje foi o último dia. Deve estar tendo ainda até 11 horas, meia-noite, os últimos programas, né? Amanhã eu acho que ainda pode fazer algumas atividades de entrevista, participação em rádio, programa. Mas o foco maior nessa reta final é realmente no boca a boca, né? No chamar o voto, chamar o eleitor, tentar conseguir o máximo possível expandir, apoiar a rede, né? Aumentar a rede de votação. Aqui Meire Dutra está com a gente também, sempre participando, seja bem-vinda, boa noite. Participando, seja bem-vinda. Vamos ver aqui. Vamos lá. Anderson Amigo, Robson Madeira, Robson Madeira. Vereador, o senhor usa fundo partidário? Uso, meu partido está investindo em mim 1,6% do fundo partidário do PSL. Toda arma que nós temos que usar. Sendo legal, perfeitamente. Se a gente não usa, a esquerda usa. Pode ter certeza. Fique bem tranquilo que a esquerda se acaba lá. Meire Dutra, boa noite, boa noite. Deixe seu comentário, compartilhem, curtem, comentem. Hoje a nossa live de número 98, eu prometi que iria fazer 100 lives, né? Até a campanha, então acho que eu vou conseguir. Dá trabalho, é cansativo, tem que parar aqui o tempo, tudo. Hoje é número 98, amanhã é sexta-feira, vai ser número 99. No sábado, na véspera, a gente vai fazer a live de número 100. 100 lives em 2020. Caramba! Ainda bem que adiaram as eleições, senão não ia conseguir, não. Se fosse 4 de outubro ainda, tá lascado. Nilza Florencio, estou dando voto de confiança e conseguindo vários votos. Muito obrigado, esse é o caminho. Eu sempre falo isso, conto com você. Pode contar, pode ficar tranquila. Vamos ver aqui. Kaique Silva, boa noite. Major, boa noite. Natan Teixeira também. Selva, boa noite. Vamos vendo aqui no Instagram. O horário realmente não ajuda muito, né? Quase 11 horas, 11h20. 11h20 já? Poxa, caramba, já estou há 20 minutos falando. Falo muito, perco a noção da hora. E aí a gente... Bom, não sei, eu acho que eu consegui passar a impressão que eu fiquei do debate. Resumindo, no debate de hoje, para mim, quem se destacou foi o Chico Preto, depois o Romero. Quem eu não gostei hoje... Eu não gostei do Alberto Neto hoje. Pela parte da manhã, eu acho que o Romero se destacou. Eu não gostei na parte da manhã do Ricardo Nicolau. Eu acho que o Ricardo Nicolau, o discurso dele é muito, muito forçado. É um deputado, tem uma vida política, empresário, gestor, administrador. Aquela situação de não declarar os bens... Colocar lá 67 mil reais, 2 carros de bens, achei meio... Tudo bem, é o que ele está falando, né? Direito dele. Mas eu achei que pegou mal. E a questão também de forçar muito essa situação de usar a pandemia, o sofrimento das pessoas, filmando em hospital, dizer que fez um hospital em 4 dias. Pô, eu sou engenheiro, pô, eu sei bem o que é um hospital, eu sei bem o que é uma instalação hospitalar, elétrica, hidráulica, não se faz no hospital em 4 dias, nem aqui nem na China. Você pode botar equipamento lá, encher de equipamento, liga na tomada de qualquer jeito, tudo aí sim. Se você quiser chamar isso de hospital, até a minha casa pode virar um hospital desse jeito. Então, não acho uma forçação de barra muito grande. Outra coisa que eu não gosto, não é querer desmerecer, até porque isso não é condição necessária para o político, mas é o político não ter estudo. O Ricardo Nicolau, ele não tem nível superior. Poxa, como é que o cara entra na política com 20 anos... Não consegue fazer uma faculdade, pô. Nem a faculdade que seja. Eu estou fazendo a minha 4ª faculdade ali à noite, tranquilo, vou levando, tudo. Pô, como é que não... Ah, mas não precisa ter estudo para entrar na política. É, realmente, não precisa. Nós tivemos um presidente analfabeto, aí deu no que deu, né? Então, tá? Para bom entendedor, minha palavra basta. Ninguém está querendo um PhD, um doutor, um pós-right doutor, um prêmio Nobel na prefeitura. Não é isso. O próprio Romero é um cara que estudou pra caramba e não tem doutorado, nem mestrado. Fez 2 faculdades, 2 graduações. Os outros eu não sei bem ali. O Chico Preto eu sei que é advogado. Aí tem ali o Marcelo. Mas pô, nem uma faculdade... Cara, hoje em dia até a distância, tem até por correspondência, até online, é EAD, né? O EAD. Até EAD você já faz faculdade de nível superior. Então eu achei muito, eu acho, na minha opinião, muito forçado mesmo, botar nas mãos de uma pessoa assim, que por mais que tenha uma vida política de deputado, presidente, tudo, a gestão de uma prefeitura de uma cidade de 2.300.000 habitantes. Eu acho isso. Eu acho isso. Então eu não gosto não. Então essas são as minhas impressões em relação ao debate. Vou ler aqui os últimos comentários e a gente encerra por aqui nesse bate-papo de hoje. E amanhã é outro dia. Teria um dia cheio amanhã. Vamos lá, encerrando aqui, vendo os últimos comentários. Yolanda, Elton... Kaique, Natan Teixeira, você é o cara mó humilde, major, obrigado, sou tranquilo, de boa, na Lagoa, Balieiro, tá aqui com a gente no Instagram. Bom, então vou ficando por aqui, desculpa se eu não consegui responder todas as mensagens. Aluilson Souza, boa noite também, mas já estamos de saída. Está publicado, vai estar gravado, armazenado. Quem quiser assistir com calma, compartilhar, divulgar, ver o que a gente está falando, o que a gente está achando em relação aos debates, tá bom? Fiquem com Deus, até a próxima amanhã, live de número 99. Provavelmente vai ser na parte da tarde, tem alguns compromissos, vou tentar reservar um horáriozinho na parte da tarde. E aí a gente vai rumo às eleições no domingo, chegando. Tá bom? Um abraço a todos, boa noite, um bom resto de quinta-feira, até amanhã, até a próxima. Fiquem com Deus.